Olá, eu sou a Cariane Costa, sou repórter da Rádio Nacional. Eu estou aqui no Palácio do Planalto, em Brasília. A gente acompanha a agenda do presidente Jair Bolsonaro, presidente que se reúne com o ministro da Economia, Paulo Guedes. E depois ele tem agenda com o presidente do Senado, Davi Alcolumbre. Mais tarde, o presidente recebe o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro. Também temos previsto hoje aqui no Palácio Planalto mais um briefing do porta-voz da presidência, Rego Barros. Você acompanha todos esses detalhes no Repórter Nacional, às 18h. O carnaval movimenta a economia. Muitos bares, restaurantes, lojas e hotéis lucram mais nesta época do ano. O comércio em São Paulo, por exemplo, tem estimativa de crescimento de até 3%. E os hotéis estão com uma taxa de ocupação 5% maior na comparação com o mesmo período do ano passado. Em todo o país, o carnaval deve movimentar quase 7 bilhões de reais. Veja a reportagem hoje, às 8 da noite, na TV Brasil. Olá, eu sou a Flávia Grossi e a gente está aqui na 16ª Delegacia de Polícia, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio, acompanhando o depoimento da paisagista Elaine Pérez Caparrós. Ela deixou o hospital na última sexta-feira, depois de ter sido agredida no próprio apartamento durante cerca de 4 horas. O autor do crime é Vinícius Serra, que alegou ter sofrido um surto psicótico. Ele está sendo observado por médicos no hospital psiquiátrico do presídio de Bangu, na zona oeste do Rio. Olá, eu sou Maurício de Almeida e hoje estou preparando uma reportagem sobre a liberação do download do programa que é utilizado para fazer a declaração do imposto de renda. Esse download foi liberado a partir das 8 horas da manhã. O contribuinte já pode começar a preencher os dados, mas as declarações só poderão ser entregues a partir do dia 7 de março. O ex-jogador Zé Roberto, ídolo do Palmeiras, também da seleção brasileira, duas Copas no Mundo no currículo, participa de um bate-papo aqui no centro da cidade, no coração de São Paulo, no bairro da Sé, com jovens, com admiradores, para falar um pouco sobre a carreira como jogador, o novo momento fora dos gramados. Boa tarde, pessoal. Esse bate-papo você confere no programa No Mundo da Bola da Rádio Nacional.